Oi, gente, tudo bem com vocês? Pra quem é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda. Eu sou a Mari, esse é o Mundo Cabelístico. No vídeo de hoje é uma receita bem interessante que eu trouxe pra vocês de shampoo bomba que vai fazer o seu cabelo crescer. Vou deixar o vídeo da receitinha pra vocês e no final eu venho aqui contar sobre os benefícios desse shampoo, a forma que você vai usar e pra qual tipo de cabelo ele é indicado. Então, o ingrediente secreto da nossa receitinha de hoje é a folha de mamão. Eu separei uma folha bem grande, arranquei com galho e tudo, porém a gente vai usar apenas a folha, não vai usar o galho, tá bom? Então, com as mãos mesmo, eu fui arrancando as folhas, folha por folha. Dá pra fazer muita coisa, dá pra fazer até tônico com esse talo que fica, que tem as mesmas vitaminas que tem na folha, né? Então, é tudo muito bom, tudo muito potente. Só que pra facilitar na hora de bater no liquidificador, eu preferi colocar apenas as folhas mesmo. Depois que vocês tirar todas as folhas, lavem ela muito bem, tá bom? Eu bati ela no liquidificador com um pouquinho de água. Tinha que bater e parar porque o meu liquidificador ele é fraco. Mas se você puder, se você conseguir bater sem água nenhuma, melhor ainda, que o que você extrair vai ser muito mais potente. Como eu bati com água, ficou assim bem líquido, ficou cerca de 100 ml, mas não se prenda à quantidade, tá? Se você conseguir bater só as folhas, espremer só o caldinho, mesmo que seja bem pouquinho, ele vai estar bem concentrado. Colocando água para bater facilitou para mim, porém o meu shampoo ficou muito mais líquido do que eu gostaria, mas o resultado continua sendo muito bom. Então eu deixei mais ou menos uns 3 dedos de shampoo para mim poder colocar a misturinha e depois cobrir com mais shampoo até a quantidade que eu acho que é ideal para mim, tá? Não tem validade, nunca azedou, toda vez que eu fiz nunca azedou. Normalmente dura mais ou menos uns 25 dias usando em todas as lavagens e eu deixo no banheiro, vou usando normalmente, não azeda, pelo menos para mim não azedou. Faz na sua casa e testa para ver qual é o melhor jeito para você, tá bom? Esse shampoo ele é rico em vitamina A, B1, B2, B3 e C. Ele possui também proteínas, gorduras boas, minerais, cálcio, fósforo e ferro. Então, como vocês viram, esse shampoo ele é super potente e eu não gastei absolutamente nada, porque eu peguei as próprias folhas que eu tenho aqui na minha casa. Mas se você não tiver na sua casa, com certeza você conhece alguém que tem um pé de mamão na casa dele. Aí você pede umas folhas que a pessoa com certeza não vai negar. Esse shampoo você vai usar ele em todas as lavagens, tá? Vê se você lava o cabelo todo dia uma vez por semana. Pode ser usado em cabelos de criança, em cabelos de adulto. Ele vai ficar um pouquinho verde, então eu não recomendo que usem se o seu cabelo for loiro e muito poroso. Mas faz um teste numa mechinha, se você ver que não vai absorver a cor, você usa. Que às vezes não, nem absorve a cor do seu cabelo, mesmo ele estando muito poroso. Porque não é uma tinta, não é um pigmento, né? É só uma receitinha mesmo com uma folha. O ideal é que vocês testem qualquer tipo de receita caseira por pelo menos um mês para você começar a ver resultado. Então é isso, o vídeo de hoje foi esse. Deixa aqui nos comentários se vocês vão testar ou se vocês já testou, se tem algum shampoo bomba que vocês querem que eu traga aqui. Como eu falei pra vocês, eu vou passar a trazer bastante receitinha de coisas que eu usava antigamente que realmente funcionava pra mim. Então é isso, um beijo e até o próximo vídeo.